Ei, gente. Já acabou a aula de matemática? Nem começou, professor, nem veio. Ah, ó que doideira. Mas então, show. Deixa eu compartilhar aqui. E aí, como vocês estão? Bem, Eu não vou. você. Não vou perguntar da última prova, não, porque eu sei que é muito chato quem fica perguntando. Mas espero que todo mundo tenha ido bem. Na verdade, espero não, eu sei que foi todo mundo bem. Acho que não. Foi? A gente sempre acha da prova achando que foi mal, mas vai todo mundo bem. Todo mundo que sabia as coisas. E a redação, vocês acharam bom, legal o tema? Porque eu achei bem chato. Ah, eu gostei. Só um pouquinho complicado, mas eu gostei. Consegui escrever direitinho. O Eu que achei ótimo. tranquilo. A professora tinha preparado a gente bastante. Ela tinha falado totalmente sobre o assunto, sobre o que dava para trabalhar na redação. Né? Achei muito bom. Não, que ótimo. E ótimo também. Bom mesmo. Eu achei que não ia ter um tema desse por conta do Bolsonaro, mas que bom que teve, né? É, para mim foi tranquilo. Eu não fui excelente, não, mas deu para ir de boa. Não, então tá ótimo. Aqui, ó, inclusive, essa semana vai ter monitoria também na quinta, né? Aí eu vou terminar essa parte de doenças bacterianas que a gente tinha visto semana passada. A gente parou no. Isso, febre tifoide. E aí depois eu deixei umas matérias aqui, que são as que a gente já viu durante o ano inteiro. Aí a parte que eu dei e a parte que a Maísa deu. Aí. Hoje a gente pode fazer uma revisão de alguma dessas matérias da parte que eu dei, porque aí eu já tenho a apresentação aqui pronta. E na quinta-feira, se vocês quiserem revisar alguma dessas matérias que a Maísa já tinha dado, aí a gente, vocês escolhem que eu dou ela na quinta-feira junto com a lista de exercício, tá? Daí a gente vê no final que vocês vão querer alguma específica ou não. Tipo lá na. Inclusive, a última pergunta: vocês levaram o celular para a prova? Tipo, vocês foram com o celular? Levamos, mas Levei. tivemos que guardar. É. É só para dar um aviso, é porque aconteceu com. Eu vi uma pessoa que desligou o celular, só que o despertador tocou assim mesmo, com o celular desligado. Então, na hora da prova, checa isso de despertador também, porque ele foi eliminado. Eu fiquei sabendo disso, nossa. Desespero, né? Eu acho que o aluno deve ter saído chorando, porque tinha um Nossa, moço gente. lá. Fazendo a faxina, e ele avisou isso pra gente. Nossa, a gente agradeceu ele demais. Ele tava Pois lá é, eu limpando não a sabia, eu nem sabia que podia tocar o despertador com o telefone desligado. Também não sabia. Ele tava limpando lá e ele falou: oh, gente, eu quero avisar pra vocês, porque muita gente não sabe. O celular do menino tava desligado e tal. Aí a gente ainda agradeceu ele. Que horror, né? Né? Mas aí, né? Bom sempre checar isso. Mas aí, ó, Devia ter vamos dado lá. uma chance para ele, né, coitado? Devia, tipo assim, tava desligado o celular, o que ele ia fazer? Né? Mas ele, Nossa. no Enem, eles são muito restritivos nisso. Tipo assim, qualquer coisinha não tem segunda chance, acabou. É, se também aceitar qualquer coisa e relaxa, né? É, mas eu acho que tinha que ter uma regra, porque, por exemplo, antigamente podia tirar a bateria do celular, aí ele não funcionava, só que hoje em dia a maioria dos celulares não tira a bateria, então fica difícil. E essas coisas tem muita gente que não sabe, tipo, ah, eu não sabia que meu despertador podia tocar com ele desligado. Eu também não. Mas vai acontecer, não. Aí, ó, bom, são quatro doenças hoje que eu vou falar. Primeira delas é gonorreia. Esse primeiro nome aí, que eu sempre falo que é um nome científico, não precisa saber de cor, não, que normalmente aparece. A gonorreia transmitida por relações sexuais é uma IST, ou da mãe para o recém-nascido durante o parto. O diagnóstico, ele é bem mais difícil em mulheres, porque não costuma ter sintoma em mulher. É mais difícil de ter, então é mais difícil você ter um diagnóstico. É.
pode causar esterilidade em mulheres também, porque gera uma doença nos ovários, nas trompas, e aí pode causar esterilidade. Em homens, não. E a prevenção é feita por preservativos durante a relação sexual e, consequentemente, né, pessoas que estão com a doença ou estão em tratamento, estão contaminadas, têm que, de preferência, ficar sem fazer relação sexual. Inclusive, tipo assim, o preservativo, ele tem que ser usado não só no, na penetração, mas é qualquer tipo de contato, sexo oral, sexo anal, tem que ter preservativo. E também tem a gonorreia, que ela pode ser assintomática. Ou seja, tem muita gente que pode tá com gonorreia e transmitir e não saber. Então é por isso que é sempre importante, né, manter os exames em dia. Inclusive são exames gratuitos que tem no... que a gente consegue fazer em qualquer lugar. Inclusive Araújo faz exame gratuito de DST. E os sintomas da gonorreia são: dor ao urinar, secreção anormal, dor testicular e dor pélvica. Essa dor pélvica, dor testicular, lógico, para homens, e pélvica para mulheres só. E a dor pélvica, ela acontece quando já forma a doença da pélvis, que é a que pode gerar infertilidade. Demora cerca de 2 semanas para o tempo de incubação do vírus, ou seja, se você teve uma relação sexual sem preservativo, só provavelmente sintomas só vão aparecer depois de 2 semanas. Então é sempre bom ter esse cálculo para saber se você tiver alguma reação, algum sintoma depois de ter tido uma relação, ter esse pensamento que demora um tempo até ter algum sintoma. Aí nessas fotos aqui, essa foto é uma das lesões que pode dar na garganta, que foi causada consequentemente pelo sexo oral, porque, né, é o contato direto. E aí é isso. Igual eu sempre falo, não lembro se da última aula, a gonorreia, ela tem cura e é tratada com antibiótico. Todas as doenças bacterianas são tratadas com antibióticos. Inclusive, saiu uma matéria aí um tempo atrás de uma super gonorreia que estava resistente à maioria dos antibióticos, o que era um grande problema público, aquilo que a gente viu na aula de evolução, que as bactérias, elas estão ficando resistentes. E aí, consequentemente, a gente tem que desenvolver antibióticos novos e tratamentos novos, porque elas evoluem assim como a gente. Fernanda, você ia perguntar alguma coisa? Ah, sim. Eu queria saber se às vezes quando dá umas bolinhas na garganta, mas bem, bem pequenininhas. Parecida com isso aí, mas pequenininhas. E aí a pessoa vai fazer higiene bucal e consegue tirar essas bolinhas. Se é a mesma coisa que esse trem aí. Olha, não dá para saber, porque pode ser, mas pode ser um tanto de outra coisa. Então, a hora que você vai fazer esse exame, pode ser diversas doenças. Pode ser só uma irritação, pode ser gonorreia, pode ser sífilis, pode ser, tipo, inflamação na garganta. Então, pode ser muita coisa. Por isso que qualquer sintoma... Foi uma prima minha, porque todos... Ela tem muita tendência da dor de garganta. Ela estava até olhando se ia fazer uma cirurgia. Aí, todo para retirar a amígdala, que fala, acho que é assim, né? É, amígdalazinha. Isso. Aí, toda vez que dava dor de garganta, aí antes da dor de garganta aparecia isso. Mas não é desse jeito, não. É assim, umas bolinhas... Essa daí tá parecendo que tá até inflamada, né? Tá. Era tipo isso, mas menos, sabe? Bem menos. Não, mas se ela tem problema na amígdala e adenoide, provavelmente é por conta da inflamação da amígdala mesmo, que dá umas bolinhas. Que é tipo várias bolinhas, assim, tipo de pernilongo, pequenininhas, uma coisa assim. Isso acontece normal, mas é o que eu falei, tu vai ter que fazer exame, porque não dá pra saber. A mesma inflamação pode indicar várias coisas. Mas no caso dela, deve ser da amígdala, se ela tem problema mesmo. Normalmente, isso é comum. Tem, porque o médico falou com ela que as dores de garganta dela, assim, era constante, sabe? Aí, no caso, seria bom mesmo retirar a amígdala. É. Então, tá, só dúvida mesmo. Sem problema. Aí, sífilis, que inclusive é um problema de saúde pública muito grande atualmente entre
pessoas jovens, porque as pessoas estão parando de usar camisinha e, consequentemente, está aumentando o índice de DSTs e STs transmitidos, porque antigamente, na década de 80, foi quando surgiu, a Carol deve ter falado com vocês isso, né? Do HIV, que foi quando surgiu, e aí, consequentemente, tinha muitas pessoas morrendo de HIV, e tinha todo aquele preconceito e aquela questão toda. Só que aí as pessoas com medo começaram a usar preservativo. Só que atualmente não tem mais esse quadro clínico que a gente tinha igual antigamente, porque hoje em dia a gente tem o coquetel de tratamento. Uma pessoa soropositivo, ela tem uma vida normal se tomar os medicamentos. Então, principalmente os jovens não estão mais vendo essa problemática, não estão vendo mais as pessoas ficando mal. Então, eles estão parando de usar camisinha. Porque aí pensa que camisinha é só um método perdi a palavra. Que previne gravidez. Só que não é. O problema, um grande problema, é uma IST. E a sífilis tem aumentado mais de 700% entre os jovens atualmente. E é uma doença muito séria. Aí ela é causada pelo Treponema pallidum. Esse aqui não tem o nome dele no nome, então aquelas macetes de ficar olhando o nome para ver qual é a doença não dá. Transmissão, de novo, é via sexual ou pela gestação de mãe para feto, que passa pela placenta. Ela possui três estágios, que eu vou explicar melhor cada um deles. A prevenção é feita, de novo, com o uso de preservativos e com também a abstenção do sexo para uma pessoa que já está contaminada, até terminar o tratamento. E ela tem cura. Ou seja, tomando os remédios, tomando antibiótico, você fica curado dela. Diferente, por exemplo, do HIV. Aí, ó, essa primeira foto aqui é só uma feridinha, tá vendo? Tipo, é tipo dar um carocinho ou uma ferida aberta pequena. Pode ser em qualquer, na região que você teve contato, ou seja, pode ser nos órgãos genitais, pode ser na boca, pode ser no ânus. Você tem que ter o contato na mucosa. Aí a fase 1 é só essa ferida. Primeiro demora 2 semanas, 20 dias para aparecer essa ferida. Aí ela cura. Aí vem a fase 2, que é essas feridas principalmente na palma da mão e na sola do pé. E aí começa a ter essas feridas depois de 6 a 8 semanas que teve essa daqui. Aí, ok, você começa a ter essas manchas e se evolui para a fase 3, esses machucados, essa descamação aumenta, espalha pelo corpo e também começa a ter um ataque ao sistema nervoso. Ou seja, as pessoas começam a desenvolver problemas mentais, seja tipo desorientação, perda de memória, pode ser perda de coordenação motora, tipo assim, perde controle dos músculos, das movimentações, e pode causar cegueira também. Que aí aqui tá falando melhor, que é isso, ó, fase 1, ferida indolor na genitália, no reto ou na boca. Fase 2, irritação da pele, principalmente palmas das mãos e das solas dos pés. E pode dar também dor no corpo, febre, dor de cabeça e falta de disposição. E a fase 3 é o sistema nervoso é afetuado, causando problemas mentais de coordenação e cegueira. E também tem a fase latente, que é a que não tem sintoma, igual da gonorreia. E aí aqui tem um esquemazinho, tipo a primeira se tem uma onde tem as regiões que vão ter os sintomas. E, né, é a mesma coisa da gonorreia. Prevenção tem que ser feita, é sempre fazer exames constantes, principalmente porque é disponibilizado e é muito fácil fazer. Você faz um exame de sangue e você consegue descobrir se você tem alguma bactéria dessa. Tem tratamento, tem cura. E é isso, não cair nessa coisa do não usar preservativo ou você conhecer a pessoa que está tendo relação, não vou usar camisinha, tem que usar sempre camisinha, porque doenças estão aumentando muito o número de casos e muitas vezes as pessoas não sabem que tem. Então, você pode estar tendo relação com alguém e a pessoa não sabe que está transmitindo a doença. Sempre pedir exame. A gente tem que naturalizar também, pedir exame para as pessoas que a gente está se relacionando. Aí, cólera. Cólera é causada
por essa bactéria, chama Vibrio cholerae, que ela se multiplica no intestino delgado. E o problema dela é que ela se multiplica no intestino delgado e ela libera uma toxina que faz com que as células do nosso corpo liberem água e sais minerais, ou seja, toda aquela água que ela estava precisando para funcionar e os sais minerais também, ela vai liberar. E ela pode levar à morte devido a uma desidratação severa. Porque, né, se eu estou liberando toda a água que era para estar dentro da minha célula, eu não estou absorvendo ela de verdade. Ó, peraí, que tem uma pergunta que eu não vi. Também. Também é um sentimento de raiva. Mas eu acho que, inclusive, esse nome de falar que tá com cólera de raiva é por causa da cólera doença. Que antigamente as pessoas teve um surto muito grande de cólera porque ela é transmitida por água contaminada. E as pessoas não sabiam, então as pessoas ficavam, tipo, estressadas e um dos sintomas era, tipo assim, desorientação. E aí as pessoas ficavam, iam ficando raivosas. E eu acho que teve uma coisa de um protesto também, mas depois isso depois eu olho. E é uma doença muito séria que matou. Ó, peraí que eu sumi. Ah, não, tô aqui. Que matou muita gente, principalmente, né, em pessoas em países subdesenvolvidos. E a prevenção é feita com cuidado alimentar. Ou seja, o que que acontecia? Quando não tinha um sistema de esgoto ou em locais que não tem um sistema de esgoto, as pessoas jogavam, por exemplo, fralda no espaço aberto. E aí a água ficava contaminada, tipo esgoto a céu aberto. E com essa água contaminada, as pessoas bebiam, consequentemente, pegava essa bactéria. Só que o ponto é, ninguém sabia de onde vinha, ninguém conseguia entender como é que acontecia. Então ninguém pensava que viria tipo assim, da água. E tem aquela coisa, né? Por exemplo, até hoje, muita gente joga lixo doméstico e tem esgotos que são direcionados para outros, para rios e lagoas que seriam fontes de água. Por exemplo, a Lagoa da Pampulha, antigamente ela era uma fonte de água tratada. Hoje em dia não é mais porque ela tem muitos problemas atualmente. Não tem como beber água de lá, nem tratando. Ia dar muito trabalho e muito caro. Mas antigamente ela era assim. Só que aí aquelas casas da redondeza ali da Pampulha começaram a usar o encanamento e jogar o esgoto na lagoa, o que gerou muitos problemas. Só que é exatamente nisso: você vai e coloca o esgoto da sua casa, ou você só taca seu lixo, e nesse lixo tinha a fralda de uma criança que estava com a bactéria. Aí você taca na lagoa, aí ela vai se reproduzir. E aí outras pessoas que estavam bebendo a água daquela lagoa vão continuar bebendo e vão começar a se contaminar e vai espalhar. Só que antigamente as pessoas não sabiam que era daí que vinha. E aí, os sintomas são diarreia, náuseas e vômitos. Principalmente diarreia. Porque é aquilo que eu falei, né? Se a bactéria se desenvolve no intestino, ela começa a liberar essa toxina, principalmente no intestino, que vai pela corrente sanguínea inteira. Mas aí as células do intestino, que eram para estar absorvendo água, porque a função do intestino é absorver água, começa a liberar água. Então a pessoa tem muita diarreia, muito vômito, e em casos avançados tem convulsões e choque hemorrágico. Choque hemorrágico é basicamente quando o seu corpo ele entra em choque por desidratação, porque você não tem água, você não tem água no seu sangue, você não tem água dentro da sua célula. E a gente sabe que para fazer qualquer processo metabólico, a gente precisa de água. E eventualmente leva à morte, porque sem água não tem como viver. E aí a prevenção é cuidado alimentar, sempre tomar cuidado com a água que está bebendo, sempre buscar tratar ela, e alimento, sempre lavar os alimentos para eles não estarem contaminados. Aí a última que a gente vai falar é a meningite, que pode ser causada por três tipos de bactérias diferentes: a Neisseria meningitidis, Haemophilus influenzae, Streptococcus pneumoniae. Meningite é a inflamação das meninges, que é a membrana que cobre o cérebro e a espinha, medula espinhal.
Ela é contraída por meio de vias respiratórias. Mesma coisa do coronavírus. Existe vacina para ela. E a prevenção é feita evitando espaços fechados, aglomerações ou contato com pessoas contaminadas. Aquela coisa que a gente está bem conhecendo, né? Que também é uma doença muito séria, que inclusive o neto do Lula, ele morreu disso. Foi de meningite. Porque é muito difícil de tratar, porque tem certos tipos dessas bactérias que tem antibióticos específicos para elas. Então, tipo assim, tem alguns tipos de bactérias que também estão sendo muito difíceis como é que fala? De matar ela. E sim, tipo, ele devia ser vacinado, só que é o que eu falei. As bactérias também estão evoluindo, então ele pode ter pegado uma bactéria e ter descoberto ela tarde demais. Porque a meningite, esse é o grande problema. Se você descobre tarde, ela provavelmente já vai ter se espalhado. E aí, quando você começa a fazer o tratamento com antibiótico, já não tem muito o que fazer. Ou então o antibiótico não funciona. Mas assim, a vacina, ela evita a maior parte das bactérias. O caso dele foi uma infelicidade mesmo. E aí, os sintomas são dor de cabeça, febre, torcicolo, vômito e rigidez no pescoço. Porque é isso, essa primeira foto aqui, ela mostra, ó, uma meningite normal, essa aqui é do cérebro, e essa aqui é uma inflamada, tipo assim, ela fica inchada, começa a pressionar aqui seu cérebro, então ele também começa a passar por um processo de inflamação. Aí é por isso que dá dor de cabeça, o pescoço e fica rígido porque ela inflama a coluna espinhal. E febre, porque como qualquer inflamação, a gente tem febre. E vômito, e esse confusão mental é porque você está com uma inflamação na cabeça. Então você vai ficar enjoado, você vai ficar disperso, você não vai conseguir fazer as coisas direito. Mas aí é isso. Alguém tem alguma pergunta nessas doenças? Aí, ó, dessas matérias aqui, dessas das que eu dei, tem alguma dessas que vocês querem que eu faça uma revisãozinha agora? Ou vocês têm alguma dúvida específica em alguma delas? Genética? Tá, eu posso dar a revisãozinha de genética na quinta-feira. Porque aí eu pego o PowerPoint que a Maísa tinha passado com vocês e genética é grande. Todo mundo tá de acordo com genética ou alguém quer alguma outra específica? O ruim pode ser genética também. Ok. Então tá. Então, na quinta-feira eu vou fazer assim. A gente vai fazer uma revisão de genética e eu vou trazer umas questões do Enem. Só questão do Enem sobre todas as matérias. Vou fazer um mix assim e a gente faz elas, tá? E se até lá alguém quiser alguma outra revisão ou tiver alguma dúvida, vocês podem ir pensando e me falar na quinta-feira. Deixa eu parar aqui. Mas aí é isso, então. Não tem mais aula hoje, não, né? Acho que não. Então, show, gente. Até quinta-feira. Boa noite e bom descanso para vocês. Até. Boa noite. Obrigada, boa noite. Boa noite.